A artrite reumatoide é uma doença autoimune crônica que afeta milhões de pessoas em todo o mundo. Ela é caracterizada por inflamação nas articulações, dor, inchaço e, se não tratada adequadamente, pode levar à deformidade e perda de função nas articulações. Para compreender essa condição complexa, é fundamental explorar a imunologia por trás da artrite reumatoide. Neste vídeo, mergulharemos nas causas. Mecanismos imunológicos e avanços no tratamento dessa doença, com a esperança de proporcionar uma visão abrangente sobre o assunto. Imunologia da artrite reumatoide: A artrite reumatoide é uma doença autoimune, o que significa que o sistema imunológico do corpo ataca erroneamente seus próprios tecidos, neste caso, as articulações. Vamos dar uma olhada em como isso acontece. Inflamação crônica. A principal característica da artrite reumatoide é a inflamação persistente nas articulações. Isso ocorre porque as células do sistema imunológico, como os linfócitos T e as células B, erroneamente identificam as células das articulações como invasoras. Produção de autanticorpos: No processo da doença, as células B produzem autanticorpos, como o fator reumatoide e os anticorpos anti-CCP, que atacam as próprias articulações. Esses anticorpos desencadeiam a inflamação e causam danos progressivos às articulações. Ativação de citocinas inflamatórias A interação entre as células imunológicas e as células das articulações resulta na liberação de citocinas inflamatórias, como o fator de necrose tumoral alfa, TNF-alfa, e a interleucina 6 e l 6 Essas citocinas contribuem para a inflamação crônica e a destruição das articulações. Formação de panus. À medida que a inflamação persiste, forma-se um tecido anormal chamado panus nas articulações. Esse panus ataca a cartilagem e o osso, levando à degradação das articulações. Avanços no tratamento. Felizmente, houve avanços significativos no tratamento da artrite reumatoide, visando os mecanismos imunológicos subjacentes. Alguns dos tratamentos incluem. Medicamentos anti-inflamatórios, os anti-inflamatórios não esteroides, a INES, aliviam a dor e a inflamação, mas não tratam a causa subjacente da doença. Fármacos modificadores da doença, DMARDS e os DMARDS, como o metotrexato, ajudam a retardar a progressão da doença, reduzindo a atividade do sistema imunológico. Inibidores de citocinas. Medicamentos como os inibidores do TNF-alfa e do IL-6 bloqueiam as citocinas inflamatórias, reduzindo a inflamação nas articulações. Terapias biológicas: As terapias biológicas, como os anticorpos monoclonais, direcionam componentes específicos do sistema imunológico envolvidos na artrite reumatoide. A artrite reumatoide é uma condição desafiadora que afeta profundamente a qualidade de vida das pessoas. Compreender os aspectos imunológicos desta doença é crucial para desenvolver tratamentos mais eficazes. Graças aos avanços na pesquisa e no tratamento, muitos pacientes agora conseguem gerenciar seus sintomas e retardar a progressão da doença. A esperança é que, no futuro, continuemos a aprender mais sobre a imunologia da artrite reumatoide e a desenvolver terapias ainda mais eficazes para melhorar a vida daqueles que convivem com essa condição.